vocês que eu estou quantizando esses dois momentos. Basicamente, no livro, ele vai fazer uns desenhos assim. Mas, basicamente, o que ele está dizendo é o seguinte. O momento angular do teu elétron, que tá girando lá, ele vai ter que ter tamanhos bem específicos. Você não vai ter qualquer tamanho de vetor no teu momento angular. E isso vai estar relacionado, isso também vai estar relacionado com a componente dele na direção Z. Ou seja, se você projetar esses momentos nessa direção, você só vai obter valores que estão relacionados com a H cortada. Valores quantizados. Da mesma maneira que lá para as raias espectrais você só tinha algumas raias sendo permitidas, no átomo de hidrogênio, aqueles elétrons que estão girando, que nem doido aqui, você não vai ter elétrons girando em qualquer direção. Você só vai ter algumas direções permitidas. Entende o que acontece? Aqui eu estava imaginando que é qualquer uma. Mas quando você calcula, você percebe que só algumas são permitidas. E aí, o que acontece? Quando você trabalha com isso, você começa a ver como que isso é em termos de probabilidade. Como que eu coloco isso em termos de probabilidade? Aí, o que acontece? Quando eu tiver um lambda igual a 1, ele fica com esse formato aqui que parece um balão para cima e para baixo. Entendeu? E quando ele está com um L igual a 1, só que agora ele ganha o momento magnético, isso aqui ele está mal desenhado. Como é que foi? Isso aqui está mal desenhado. Pensa da seguinte maneira. Como é que eu vou desenhar isso? É o seguinte, está vendo esse balão? Ele não está voltado para a direção Z. Isso eu aprendi em química. Em química a gente tem uma visão de direito. Pega esse balão e agora coloca ele na direção, por exemplo, X. Não, aqui seria Y. Tudo bem? E agora pega esse mesmo balão e roda ele na direção X. Tudo bem? É que não dá para desenhar, mas é como se fosse assim, né? Aqui está na direção X. Então, você vai associar um valor que está na direção Y e um valor que está na direção X com mais ou menos. Entende? E aí vai permanecer essa mesma estrutura. Não, acho que foi uma besteira. Esse balão é Z. Não. Desculpa, gente. Não. Essa simetria aqui era mais complicada, era assim. Em livro de química, você vai ver da seguinte maneira. Você vai ver algo. Cada desenho é muito difícil, mas é mais ou menos assim. É um negócio que vai se estendendo. Eu vou desenhar assim, em perspectiva, para ver se dá para pegar. Eu vou fazer um corte, estou desenhando em perspectiva. Vocês conseguem enxergar o que eu estou para desenhar? É como se fosse uma almofadazinha. Dá para imaginar assim, né? É como se fosse uma almofadazinha. E o sinal positivo e negativo, nos livros de química, eles usam uma notação para tentar representar, que é a seguinte: eles desenham um balãozinho desse lado da esquerda, vai estar relacionado com mais um. E se eu desenhar o mesmo desenho, pintando da direita, vai estar relacionado com menos um. Mas isso aqui é só uma notação para representar que você tem uma degenerescência. Perdão. Acabei falando o jargão. Você tem uma duplicidade de estados com a mesma função de onda. E quando você tem uma duplicidade de estados com a mesma função de onda, quer dizer que elas estão na mesma energia. Tá bom? Uma coisa que eu não comentei
entender aqui, mas é bom lembrar, que é o seguinte. Percebe que quando eu comecei com N igual a 1, a única possibilidade que eu tive foi essa. Tem uma regrinha de cálculo que é a seguinte. Para você saber quantas possibilidades de momento angular que você tem, você pega o N e diminui por 1. Tudo bem? No caso de N igual a 1, da energia N igual a 1, você vai obter, vai obter 1 menos 1, que é igual a 0. Tudo bem? E aí, como você tem um ângulo igual a 0, você não tem mais nenhuma outra opção para N. É só o 0 que vale para ele. Agora, nesse caso aqui, como você tem N igual a 2, o lambda máximo tem que ser N menos 1, que é igual ao então, a 2 menos 1. Então você pode ter um lambda de 1, tudo bem? Mas como esse 1 é o seu lambda máximo, e o lambda ele pode ir até 0, então ele pode ter tanto lambda 1 como lambda 0. Então, entendeu o que eu estou fazendo? Estou diminuindo de 1 unidade para calcular o lambda máximo. E aí você tem aqui, ó, aqui você tem o lambda 0 e aqui você tem lambda 1. Ambos com a mesma energia 2. Tudo bem? Mas por que ele também vai ser 0? O 0? É isso aparece na conta. Quando você tem esse tipo de conta aqui, quando você deduz essa equação, você descobre que você pode ter dois tipos de soluções. Pensa da seguinte maneira. Uma solução vai estar relacionada com a simetria esférica do problema. A outra vai estar relacionada com a simetria, só a simetria do eixo Z do teu problema. Entende? Isso aparece no meio das soluções. Entende? Você obtém só algumas soluções do problema. É mais ou menos assim. Da mesma maneira que você quantiza a tua energia, você está quantizando o teu momento angular. Entendeu? E está restringindo a quantidade de soluções que você pode obter. Tá bom? Você não pode obter qualquer uma. E aí, por caso, aí eu quero dar atenção de vocês. No caso do momento angular, o que acontece? A regra é a mais simples de todas. Você não calculou o seu lambda máximo? Ele é igual a 1. Para você obter os valores possíveis do momento magnético, é só você pensar assim. O momento magnético, ele vai estar relacionado com o 1, o mesmo valor aqui em cima, mas ele vai ter uma simetria assim, ó. Ele vai descer para 0, vou botar assim, ó, ele está com 1, ele vai descer para 0 e ele vai terminar com menos 1. Ele sempre vai ter essa simetria de lambda, pontinho, pontinho, menos lambda. Entende? É sempre assim que você faz. Olha, o que eu quero que vocês entendam é que esse lambda está relacionado com essa parte da forma e esse N está relacionado com essa parte aqui. Entende? Um diz para você que o tamanho do teu momento angular, o tamanho do teu vetor, ele é determinado só em alguns pedaços. E outro diz que o ângulo, você pode imaginar da seguinte maneira. Esse RZ pode dizer para você que o ângulo em que o seu vetor está, eles são só alguns que são determinados. Ele pode estar em qualquer ângulo, entende? Você pode imaginar dessa maneira. Esse pedaço vai estar relacionado com a direção e esse pedaço vai estar relacionado com o tamanho do teu momento angular. Tá bom? Agora tem que falar de espírito. É uma conta muito.
Então, é uma coisa muito difícil. Eu não posso falar para você não tudo bem. Isso tudo bem que uma aula que a gente começa a trabalhar em cima das soluções. Você acaba descobrindo que o único valor que pode é um valor que é um valor idêntico ao número máximo que você tem, menos um, e depois essa simetria. Isso tudo surge do meio das contas, de forma naturalmente, como solução permitida. Entende? Só que é uma quantia meio difícil. Não dá para acabar mostrar aqui. Infelizmente. Agora tem o spin. O spin, gente, foi descoberto num experimento que é o seguinte. Esse tipo de coisa já era conhecido. Quando você estudava o momento angular orbital, momento magnético orbital. Basicamente, o que um experimento chamado de Stern-Mirlar fez? Ele pegou a seguinte coisa. Ele pegou um campo magnético. Ele pegou átomos de carbono, silver. Você faz experimentos de acelerador de partículas da seguinte maneira. Você bota átomos de prata no fogo e você acelera esses átomos de prata num campo elétrico que está dentro do seu acelerador. Ele vai acelerar os átomos de prata e você vai apontar eles na direção de um eletroímã que está simbolizado com essas duas figuras. Uma vai ser o polo positivo e o polo sul, o polo norte. E aí o que acontece? Esses átomos de carro vão passar por esse ímã. A ideia que acreditava-se era a seguinte: olha, eu já tenho conhecimento de que esses átomos, quando passarem aqui, vão estar com um momento angular completamente distribuídos aleatoriamente. A experiência que eles acreditavam que iriam ter é a seguinte: quando eu estou com um campo magnético desligado, o átomo bate na minha parede, bem aqui no centro. Aí eles imaginavam o seguinte: ó, se eu botar uma orientação no meu campo magnético, esses átomos de capa, eles vão começar a defletir segundo o campo magnético. Por que eles vão defletir? Pensa da seguinte maneira: você é um átomo de capa, você tem uma certa direção que você está rodando, tudo bem? Aí, do mesmo modo que os elétrons estavam dentro daquele pedaço de ferro que eles estavam girando, quando você coloca um campo magnético B, eles tentam se alinhar, não é? E aí, para conservar o momento, o que acontece? A barra começa a girar. Aqui vai ser diferente. Você tem o átomo, ele está numa certa direção. Quando ele entra no campo magnético que está aqui dentro, ele tenta se alinhar com o campo magnético que está lá dentro. Mas, em consequência disso, dessa tentativa de alinhar, o que você esperaria é que você teria uma deflexão. Essa deflexão poderia ser para baixo, se você tivesse uma orientação para baixo, e ela aconteceria em todas as direções, para cima ou para baixo. Era isso que era esperado. Só que, em verdade, o que aconteceu foi o seguinte: quando eles fizeram esse experimento, o que foi observado não foi essa deflexão como eles estavam imaginando, mas o que aconteceu foi o seguinte: qualquer átomo de carbono que passasse por aqui, ele só ia para duas direções específicas. Eles eram igualmente distribuídos ou para baixo ou para direção.
direção certa, outra acima numa outra direção certa. E aí eles ficaram, cabulados, né? Por causa disso. Entende? A primeira informação que eu dou para vocês é a seguinte: o átomo de cátion tem uma característica que é o seguinte: ele vai possuir um único elétron solto. Todos os outros elétrons que estão dentro desse átomo, imagina-se que as contribuições para o momento angular dele vão se cancelar. Entende? Mas vai sobrar um único elétron na última camada dele que vai fazer você ter um momento magnético. Só que aí a ideia que o pessoal tinha, qual que era? Esse momento, tá bem? Esse momento magnético vai defletir em qualquer direção possível, devido à aleatoriedade do teu sistema. Em verdade, o que acontece não é. Aí o que o pessoal faz é o seguinte: olha, eu vou estar associando isso aqui a um certo momento magnético mais, um certo momento magnético mínimo. Só que esse momento magnético não pode ser o mesmo momento magnético que foi discutido no experimento passado. Quando o pessoal faz as contas, cadê? O pessoal faz as contas e descobre que esse momento magnético ele vai se comportar dessa maneira, igualzinho. Basicamente, gente, é o seguinte: o que eles perceberam é o seguinte: esse novo momento angular que estava aparecendo, que aparecia dois valores, literalmente, o que ele acontecia? Você só ia poder ter um S que tinha esse valor, que é exatamente meio, que estava relacionado com o beleza a meio. Esse meme vem da seguinte coisa: como você calcula isso aqui? Bom, deixa eu fazer a conta aqui, ó. Você faz assim, ó: raiz de meio mais um sobre h quadrado. Aqui vai obter raiz de meio, 3 meio, h quadrado. O que vai obter é essa conta aqui, ó. Você vai obter raiz de 3 vezes h cortado sobre meio. Esse meio aparece devido a esse h cortado que aparece na conta quando você vai calcular o seu spin, o teu elétron. Basicamente, para você visualizar isso, de uma maneira clássica, você pode visualizar da seguinte maneira: se o momento magnético orbital
O M, ou seja, o ML e o L, estava relacionado com uma órbita que se assemelhava a uma órbita planetária. Você pode imaginar da seguinte maneira: esse novo momento angular que está aparecendo aqui, você pode imaginar da mesma maneira como se fosse o elétron fazer um giro sobre ele mesmo, da mesma maneira que a Terra faz um giro sobre ela mesma. Então, classicamente, você poderia visualizar as coisas dessa maneira. O elétron, ele possui um momento angular, um L, um lambda que está relacionado com uma órbita que está circundando o núcleo do hidrogênio, e o elétron também está rodando. Isso é a visão clássica das coisas. Mas, em verdade, não é bem isso que acontece. Para uma coisa rodar, ela tem que ter espessura, ela tem que ter comprimento. De vários testes que fizeram, o elétron ele é simplesmente um ponto. E aí, o que a gente faz é o seguinte: a gente literalmente associa o momento angular de spin como uma grandeza intrínseca ao próprio elétron. É semelhante ao momento angular orbital. Da mesma maneira que você não pode identificar o elétron fazendo giros em torno do núcleo, você também não pode identificar ele fazendo rodopios. Entende? E aí, gente, tem algumas questões assim que eu poderia acrescentar. Essas duas coisas que aparecem têm que ser acrescentadas naquelas funções de onda que eu desenhei. Só que aí, como é que eu passaria para vocês? Basicamente, cada função de onda que desenhei vai se acrescentar mais duas funções. Por que vai acrescentar mais duas funções? Porque agora você vai ter mais duas possibilidades, que é